Dia Internacional da Família, 15/5/2015. Tá, chegou o dia, agora é só entregar nas mãos de Deus e deixar fluir tudo aquilo que a gente plantou durante 9 meses, vai nascer daqui a pouquinho. A Luísa veio um pouquinho antes e foi aquele susto, e os médicos preferiram fazer uma cesárea. A Alice não queria vir, ao contrário da irmã, queria ficar no quentinho, e aí eu resolvi marcar. Filha, essa é sua irmãzinha. E aí, o que, que você achou? Linda. Ela é pequenininha, filha. Um monte de gente perguntando, meu, o que você tá fazendo com essa barba feia aí? Foi uma forma de eu trocar uma ideia com Deus e fazer um propósito com Ele, exercitar a minha fé. Papai! Tirou a barba? E agora? Não dá pra ver. Hoje eu posso dizer que eu sou realizada, tenho duas princesas, sou mãe, é um sonho desde pequenininha. E amo muito a Alice e a Luísa, minhas princesas, minhas riquezas, minha família é meu bem maior.